Tem quatro processos, 48.500, 38, 31, 2011, 90. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de resolução normativa que estabelece os critérios e condições para afastamento da obrigação de cumprimento do cronograma de implantação de empreendimentos de geração. Diretor-relator, doutor Julião Coelho. Mediante a nota técnica 59 de 2010, a SFG iniciou discussão a respeito da possibilidade de não constar cronograma de implantação dos atos autorizativos de determinadas termoelétricas e eólicas. Após manifestação favorável da Procuradoria, passaram a ser emitidas em 2011 outorgas sem cronograma de implantação para termoelétricas e eólicas conectadas à rede de distribuição e cuja energia não seja destinada ao ACR. Acerca da possibilidade de ser afastado o cronograma de implantação estabelecido em outorgas já emitidas, a SG fez consulta à Procuradoria que, por meio do parecer 524 de 19 de agosto de 2011, opinou pela possibilidade jurídica de exclusão de cronogramas e sugeriu a emissão de resolução autorizativa. Mediante a nota técnica 87 de 2013, a SG recomendou a emissão de resolução autorizativa para retirar os cronogramas de implantação das termoelétricas e eólicas que não comercializaram energia no ACR e que estejam conectadas à rede de distribuição ou que operarem de forma isolada, critério que abarcaria 53 empreendimentos de geração já outorgados. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de proposta de audiência pública, competência regulatória do ANEEL, do artigo 3º, inciso 19, precedida de audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º da lei da ANEEL. Procuradoria, em atos preparatórios a essa audiência pública, emitiu dois pareceres, já destacados aqui no relatório. Parecer 16/2011, que concluiu que não tinha ilegalidade na não inserção dos cronogramas de implantação nos atos autorizativos das usinas não comercializadas de energia no ACR, e assim como as conectadas à rede de distribuição ou com operação isolada, e complementado no parecer 524/2011, que também entendeu pela possibilidade jurídica de exclusão do cronograma de usinas térmicas e eólicas não comercializadas no ACR nas mesmas características, né, sugerindo que fosse editada uma resolução. Então, entende a Procuradoria que a matéria está em condições de ser deliberada pela diretoria. Conforme pontuado pela SCG, desde 2011 o critério utilizado para incluir o cronograma de implantação no ato autorizativo é aquele em que a usina não satisfaz a nenhum dos seguintes requisitos: exploração em regime de serviço público, utilização de recursos hídricos, energia comercializada no ACR, conexão à rede básica, às DIT, ou a instalações de transmissão de interesse exclusivo, ICGs. Após identificarem 53 outorgas com cronograma de implantação atrasado e que atenderiam aos referidos requisitos, a SCG e a SFG propuseram a emissão de resolução autorizativa para revogar o dispositivo que obriga o autorizado a implantar o empreendimento conforme o cronograma aprovado pela ANEEL. Argumentam as áreas que, com o despacho de requerimento de outorga, estabelecido nas resoluções normativas 390 e 391 de 2009, o agente de geração pode iniciar as obras antes da publicação do ato de outorga, o que pode levar a cenário em que a usina é outorgada após as obras estarem concluídas. A ausência de cronograma não afeta a distribuidora, pois a execução das obras de reforços em sua rede de distribuição observa os prazos definidos no PRODIST. A Resolução Normativa 389 de 2009, ao qual fixa os direitos, deveres e condições aplicáveis às autorizações, estabelece que o cronograma deverá constar da outorga apenas quando devido. Eventual atraso na operação dessas usinas não gera grande impacto ao sistema e, na prática, quando o empreendedor verifica a inviabilidade do projeto, há solicitação de revogação amigável da outorga. Por fim, ressaltam as áreas que as informações relativas ao uso do sistema de distribuição pelo agente de geração podem ser utilizadas pela SFG em sua atividade de monitoramento da expansão, pois o início do uso dos sistemas de distribuição definido no CUGD coincide com a expectativa de entrar em operação comercial da usina. Conforme manifestado pela SCG, o afastamento do cronograma observa critérios objetivos descritos na Resolução Normativa 389, o que elimina risco de tratamento não isonômico ou inobservância de determinada característica técnica e ou comercial do projeto de geração.
Ocorre que tais critérios não estão explicitados em ato normativo, tampouco foram definidos após apreciação pública, o que não condiz com as melhores práticas regulatórias. Assim, convém propor, para discussão com todos os interessados, minuta de resolução para estabelecer critérios e condições atinentes ao afastamento da exigência de inclusão de cronograma de implantação de empreendimentos de geração em atos autorizativos. Pelos critérios atualmente adotados, a decisão de incluir ou não o cronograma de implantação no ato autorizativo está vinculada ao regime de exploração da usina, ao tipo de empreendimento, à destinação de energia comercializada e às características da conexão da usina. Em razão da circunstância de a Resolução Normativa 546 de 2013 exigir a constituição de garantia de fiel cumprimento para a outorga de centrais geradoras eólicas, garantia essa que será objeto de execução em caso de descumprimento de cronograma, está sedimentado o entendimento de que todo auto autorizativo de central de geradora eólica deve conter cronograma de implantação, razão pela qual o critério de afastamento a ser redefinido deve ficar restrito a usinas termoelétricas. Quanto à destinação da energia comercializada, em que pede ser requisito dinâmico, afigura-se mais adequado estabelecer que a energia proveniente da UTE a ser autorizada deve ser negociada no ACL, pois a vedação à comercialização no ACR pode ser interpretada de maneira a não abarcar a contratação de energia de reserva para a qual deve haver cronograma. Na hipótese de o agente de geração detentor de outorga de autorização sem cronograma de implantação tomar a decisão de negociar energia no ACR ou em leilões de energia de reserva, deverá ser exigida a apresentação de cronograma de implantação que será incorporada ao ato autorizativo. Com relação ao regime de exploração e conexão da usina, devem ser mantidos os critérios hoje empregados. Na hipótese de afastamento de toda e qualquer referência temporal, inclusive do marco final de entrada na operação comercial, haveria na prática outorga de autorização de empreendimento de geração sem qualquer compromisso do autorizado com aquilo que representa a razão da outorga, a implantação da usina. Diante da possibilidade de o agente de geração obter o despacho de requerimento de outorga, documento que permite iniciar as tratativas referentes ao licenciamento ambiental e ao acesso aos sistemas de distribuição, a outorga deveria ser emitida com alguma sinalização mais consistente de que a usina efetivamente irá ser concluída. Não se revela apropriado que a não inclusão do cronograma de implantação no ato autorizativo signifique que não há prazo limite para entrar em operação comercial, ainda mais porque durante a implantação o autorizado pode exercer o direito de comercializar energia a partir da adesão à CCE, podendo atuar à semelhança de agentes de comercialização. Assim, a inexistência de cronograma de implantação no ato de outorga deve significar o afastamento da obrigação de cumprimento de marcos intermediários, ou seja, não haveria atuação fiscalizatória ao longo do período de implantação da usina. Portanto, embora não sejam incluídos os marcos intermediários, o ato de outorga deverá conter o prazo máximo de entrada em operação comercial da usina, cujo descumprimento submete ao autorizado às penalidades cabíveis, inclusive a revogação da outorga. Para balizar a discussão no âmbito da audiência, propõe-se inserir na minuta de resolução dispositivo que limita a 36 meses o prazo de implantação de usina cuja outorga não apresenta cronograma de implantação. Em relação às 46 termoelétricas que estão com obras atrasadas e que atenderiam aos requisitos adotados para afastamento do cronograma, será incluído o dispositivo na minuta de resolução para estabelecer prazo de 30 dias para os agentes se manifestarem a respeito do eventual interesse pela implantação da usina. Quanto às 7 outorgas de autorização de eólica, em virtude da possibilidade de exercício de reserva de mercado, deve ser instaurado pela SFG processo punitivo tendente à revogação do ato de outorga. Por fim, sugere-se que a minuta de resolução seja disponibilizada à apreciação pelo período de 12 dias, prazo esse que, além de ser compatível com a complexidade do tema trazido na norma, evitará a redistribuição do processo para outro diretor, permitindo conclusão mais célere do assunto. Do exposto e considerando que consta do processo em tela, voto pela abertura de audiência pública no período de 6 a 17 de junho de 2012, mediante intercâmbio documental, com vistas a colher subsídios à proposta de resolução normativa que estabelece critérios e condições para afastamento de cronograma de implantação de empreendimentos de geração em atos autorizativos. Eu voto. Em discussão. Esse aí é um processo sim, mas um avanço considerável, né, que diz respeito à redução de diversos entraves e de custo. Por exemplo, agora, caso específico, não precisa. O mercado fiscaliza se ele vai entrar em operação, porque o compromisso dele é comercial, e não precisaria a gente ficar fiscalizando. Primeiro, isso deve ser empreendimentos sempre pequenos, depois ele está todo no ambiente livre. Pode ser menos intensivo em fiscalização. Portanto, isso aí é super importante, embora seja bem simples a medida.
Quer dizer, que em resumo, todas as que comercializaram energia no ambiente regular precisam de ter cronograma pelas razões óbvias. Quem está no mercado livre precisa de usinas hidrelétricas, de modo geral, porque está aproveitando o potencial hidráulico, e eólica, né, pela razão colocada. Tem um aproveitamento ótimo do vento. Tem uma reserva de mercado. Ok. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria, então, decidiu por abrir a audiência pública por intercâmbio documental no período de 6 a 17 de junho de 2012, para receber as contribuições no sentido de aprimorar o regulamentório proposto. Próximo item.